Mas é difícil pegar W, né, Pia? Vamos cair no. Onde? Cai mais safe, né, Pia? Pra gente poder sobreviver mais aqui, ó. Pula! Pia, tá gravando, Pia? Não tá dando lag, cara. Depois que eu. Lembra que caiu o frame um monte que eu tava reclamando? Tem ninguém caindo com a gente. É só tentar, mano. Um coice maluco. Ó, pente estendido aqui, bem. Pente estendido ali. Última casa aqui. Amanhã que eu tenho pra pagar. Ó, uma skin tão bonitinha, cara, pra uma bosta do mano. Uma mira aí, bem. Só tô com um lugar, cara. Ah, mas como você tá aí? Pô, tô com uma. Ah, tem uma AK-47, né? Pode um pouquinho mais frente. Morto. Já Vou vou, dar mano. uma grudadinha aí. Já vou, calma aí. Buscar esses caras? Não, quer dizer, tô com a. Aquele negócio, né? Não tô com mira, não, na realidade, tô com a. Red Dot, mas holográfico assim. Bora. Tô com colete 1 e capa 2. Tô de AK e aquela SKS, não quiser esquece? Nossa, tava lá no teu loot lá. A mochila 3 e. Ih, os caras já entraram aqui, hein? Nossa,
Nossa, dei muito no cara. Não mato o cara, não mato o cara. Espera outro cara. Eu tirei no cara que você matou. Aqui, ó. Contou, tá, não contou. Não, não contou não. Você não matou um cara? Ou derrubou? Ah, então, pera. Você finalizou ele? Ah, tá, daí contou como finalização, isso? Ah, então beleza, então deu boa. Nossa, dei bastante no cara, velho. Aí você deu o último tiro. Cara, eu não vou jogar com ela, eu vou jogar com a 2x aqui, ó. Tem a QBZ aqui, pra ver, é roubado nesse jogo aqui, velho. Tá lá no loot, ó. Lá dentro, ó. É bem isso. Ó, tem holográfico aqui. Bastante mira. Aqui, ó. Na minha frente aqui, ó. Deu capa. Deu bay. Vamos lá. Tá atrás da pedra ali, ó. Dessa aqui, eu acho. Não. Tá atrás dessa pedra aqui, ó. Fazendo aí lá. Ih! Eu não sei o que aconteceu no Mega E, eu tô. Da puta. Ah, derrubei na HE. Tem, sabe essa arma aí? É a melhor do jogo. Quer ver? O último pra ela é esse aqui. Drop. Aqui, ó. Cadê você? Cheguei. Aqui, ó. Cheguei. O loot dela aí, ó. Sumiu. Cai base? Fazer uma baguncinha? Cai aqui, ó. Vai.
Cai bem na onde que eu marquei ali, Binho. Na delegacia, né? Na delega. Delegacia. Só da Paraíba. Meu! Jesus, velho. Tá vendo já? Dei um tiro no cara, mano. Tem gente dentro. Do nada, moleque. Nem ouvi, nem. Áudio zoado. Bora. Vamos, amigo. Vamos, bom mundo. Ah, não, Pia, vamos cair em paradise, na moral. Eu quero pegar uma cabezeira. Baixa muito o tiro. Oh, aquele spray. Aquele sprayzinho foi maroto, hein? Aquele do carro, né? Oi? A gente perdeu aquela partida, né? Ah, verdade. Ah, mas também, eu... porra, cara, só trola, né, cara? Aquela porra, né, velho? Eu vou assistir a live. Olha que massa, cara. Ah. Tô vendo que você tá clicando no funalzinho. Coloca no mesmo lugar ali, tá? Aqui, ó, nesses dois barracão aqui, ó, tá vendo? Ih, já passamos do tempo já de pular. Fudeu. Tem uns pouquinhos de delay, né, na live, né?
Nossa, eu caí, não, eu caí com uma arma que é aquela QBU, tá ligado? Atrapalhei aí. Miramar é massa. Eu gosto de Miramar, Pedro. Quer cair na treta? A massa cair na treta. Treta. Não, vamos lá, vamos lá. Mais uma vez. Treta ali, ó. Caso não der boa, na próxima a gente ganha safe. É 1.200, você pula. Não, 1.200, louco. Olha os caras aqui voando lá. Ah não, eu me recuso a cair nessa arma aqui. Ah, vai tomar no cu, cara. Só cair com arma podre, velho. Não, eu caí com uma... Ah, como que é o nome daquela arma? Ai, velho, que porra, velho. Ah, esqueci o nome. Winchester. Nossa, mano, aquela arma é um cu, cara. Até pra carregar.
Mais safe. 1.200. Você pula, beleza? Ó, foi. Ó, e assim, ó, você pula em 1.200. Tá ligado? Mesma. Só pra cá pra frente, tá ligado? Não aperta nada pra baixar com o mouse. Acho que é 166, 170 por. Aí quando tiver 200, você baixa pra baixo. Mas é assim que eu faço, ó. Chego bem rapidinho no solo. Tem dois que guivou, foram lá na caverna, mano. Achei meu Xela 3 também. Meu Xela 2 aqui. Opa, na nossa frente, hein? Outro meu Xela 3 aqui. Tem. Ah, lá no. Eles estão lá na caverna. Bora, bem. Não sei, não presta, né? Ó, mira 4x aqui, ó. Marcar pra você aí, ó. Tem capa 1, hein? Ei, o que que tá acontecendo? Que eu tô trocando os coletes errados, será? Aqui. Viu alguém? Carro vindo? Aqui, ó. Aqui em cima de nós, aqui, ó.
Dois player. Devia ter puxado a K, 47. Os dois estão aqui? Deixa eu pegar. Posso pegar essa KBZ? Pegar aqui. Guys. Não tenho energético. Não tenho as caixas aqui. Opa. Joguei aquele Z. Kirin. O que você falou? Peraí. Você, quantos energéticos essas coisas tem? Bora. Vem por aqui, ó. É, vem por aí mesmo. Passa lá por cima, ó, agora. Tá pela rua agora, tá ligado? Onde você tá indo? Isso, esquerda agora. Esquerda. Esquerda. Esquerda! Aí, vai ter que ir pra cá agora. Ao menos. Finalizei ele. Cadê o amigo dele? Aqui, ó. O amigo dele tava mirando em mim. Me deu capa. Deu uns dois tiros dele e correu. Tem alguma coisa aí? Tem alguma coisa? Pera aí. Vai. O cara, o amigo dele tá ali embaixo ali. O amigo dele tá aqui por dentro aqui, ó. Não. Vi que ele correu, tá ligado? Os dois meus também tá zoado. Aqui, ó. Dá pra jogar aqui já. Não, só deixa eu já te falo como funciona pra você jogar, senão você vai jogar errado. Quero que você se exploda e que a Calma. Minha bunda cresça. Pedro, Fernando. Melhor minha bunda crescer do que me importar pra você, né? Né? Fala, Fernanda!
calma aí. Já vai ver como que vai jogar. Bom, dá uma olhada, aperta a M aí. Ó, qual opção tá primeiro? Do lado é o carro. Costa. Vem, vem. Casa, vem, casa. Eu tô ligado, mas vem pra casa pegar cover. Tô ligado. Já vi eles. Tá lá aqui, ó. Vem aqui, ó. Ah, eu tô cagado, me ajuda aqui. Matei um. O outro tá no gás aqui também. Não sei na onde. Eu dei bastante no cara. Não sei, acho que ele morreu por gás. Ah, morreu por gás lá, ó. Tinha dado. Dei 3 tiros nele. Deixa eu lutear ele aqui rapidinho. Também tô precisando. Quer ir lá lutear o cara lá? Dá tempo ainda, ó. O gás não tá batendo muito, ó. Deixa eu marcar bem rapidinho onde ele morreu. Ele morreu bem aqui, ó. Nessas pedras aqui, ó. Tem que sair correndo lá e voltar correndo. Senão você vai morrer. Atrás das pedras. Se tiver conseguir pegar, pega. Vamos por aqui, ó. Vamos atravessar a água aqui, ó. Enquanto dá pra gente atravessar. Porque daí a gente vai ter que atravessar lá pro outro lado, lá, tá ligado? Vim pra cá. Olha um cara lá, ó. Subindo o morro lá. Ó, jogaram o. Ele joga. Nossa, que retardado, velho. Aqui, ó. Aqui atrás, aqui, ó. Vamos lançar. Ih, perdeu o tiro. Ah, velho. Ih, não vai dar tempo. Ai, tô tomando tiro. Filho da puta, velho. Como que ele sabia que a gente tava atrás do gás ali certinho, cara?
Não, não vai vir cortar, mano. Prender, prender já. Você deixa crescer mesmo? Precisa. Vamos, deixa crescer. Precisa. Eu quero pegar ele. É que você pega de um jeito que machuca. Nossa, eu só tô fazendo assim. Uhum. Nossa, eu não tô. Meu cabelo tá todo marrotado. Ai, que bicho, cabelo. O que é? Ouvi. E aí? Voltei. Ninho, vamos. Neiva do céu. Nada mesmo. Faz umas costas, por favor. Ah, vai tomar no cu, piá. Tá mexendo no celular, Fernando. Tá rodando atrás. Imagina você dando merda. Aí você tá vendo merda. Uma foto do Sub-Zero e a Frozen. Às vezes você só precisa achar alguém que é frio igual você. E aí? E aí? E agora? Vai, tá suave, tá suave. Desativa o quê? Deixa eu desativar o microfone. Ô, Fernando. Fala, mãe.
Desliga o seu microfone aí. Meu? Não, meu. O microfone do Fábio. Nossa, você é muito sensível. Tá suave? Tá escutando nós dois? Vai aquele esquadrão lá que eles estão falando do 4x4. Não dá pra ir como. Mas tá dando a mesma coisa, velho. Não, não tô conseguindo desativar. O certo é você multar eu só, velho. Aí. Multa eu só. Desativa o teu. Teu é muito sensível. Mas se compor, falar com ele. Fala alto, tá pra ver. Calma aí, como que tu ativa? Oi. Ah, tá. Tá pra ver se tá amanhã vem meu HyperX. Baixinho, mas tô. Mas o... Agora dá pra ouvir bem. Bem, dá pra ouvir, de boa. Fala, Pedro. Oi? Oi? Bem baixinho. Pode ser. Cai no mesmo lugar, Pedro. Aqui, ó. O do lado esquerdo aqui, ó. Oi. Hã? Bastante, cara. Mas aqui não é boot não, filho. Ó, cai todo mundo junto. Se não cair todo mundo junto, dá zica. É, tá embaixo aí, Pedro.
Direita tua, Pedro, tu tirou. Derrubou o Binho. Ele derrubou. Esquerda, ele. Finaliza ele. Finaliza. Boa. Morreu. Vai, esquerda aí. Eu ia falar direito. O cara chegou. Segura. Coloca lá, Binho. Tá me ouvindo agora? Melhorou. Sim. Ah, dos dois jeitos, dá retorno, então que dê retorno, me ouvindo bem. Né? Porque dos dois jeitos dá retorno, então que dê retorno, ele me ouvindo bem. Mas... coloquei. Qual arma que dá pra pegar? Todas. Qualquer uma. Sério? Que da hora. Pegar a grosa. Não. Sim. É sério. Vai que vai. Tá valendo. Do outro lado já. First kill. Tem safe ou não? Não. Não. Safe. Nice. Junto com você, Brian. Ó, oh, cara. Nossa, velho, mano. Ui, ui, cara. Cadê vocês, loucos? Ó, tem cara aqui, ó, tem cara aqui, ó. Tá aqui comigo, um caboclo. Matei. Invadi na base. Eu também invadi ele. Eu também. Olha o cara invertido. Vai ter que ver se é a melhor parte. Bora, bora, bora. Matou. Matei dois.
velho. Filha da puta isso, cara. Ele tem um... Delay de você nascer. Matei. Nossa, matei. Ô, louco, olha o cara deitadinho ali, louco. Nossa, eu já sei onde o meu filho da puta tá. Eu vou ir na bota já. Vou ir aqui por trás, que é o maluco do anime ver. Fica olhando. Nossa. Anunciou, mano. Vem, vem, vem. Ô, tem um cara abaixo. Dá abaixadinho aí, ó. Matei. Matei outro. Tô matando geral aqui. Matei três, seis, vocês. Isso. Mas... Ah, eu matei oito. Ah, tá. Matei cinco. Ô, oh, mano, eu não consigo atirar no cara e o cara consegue atirar em mim. What the fuck? Nossa, mano. Matei os caras dentro da parte. Tinha um cara bem aí, Duke. Aí do seu lado esquerdo. Morreu. Vou dar space de 6x agora, pesado, pra vocês verem. O cara aí é ao seu lado. Ah. Desculpa aí, pesado, mas eu ganhei. Como que é por ganho? Quem fizer mais kill? O Fábio caiu aqui. Aí, voltou. Embi. Oi. O desafio é pegar qualquer arma, mas... Da puta, o cara sabe jogar, hein? Nossa, o cara é bom, velho, esse Wilson, hein? Mm-hmm.
Wilson. Ah, apagou a minha tela. Ô, louco, velho. Se o Wilson joga bem pra caralho, velho. Joga. Não dá pra jogar de X-X-X não, cara. O bicho não joga bem, cara. Olha, mano, o bichão tá matando no geral. Puta, só me agachar, seu desgraçado. Aí não dá pra ouvir passo. Esse filho da puta não anda agachado, seu desgraçado, esse urso, hein, cara. Matei ele. Lazarento. Nossa, lazarento, cara, que graça tem ficar agachado. Pra ninguém escutar o passo de certo, cara. Mano, eu tenho uma... Eu não trava. Agachado, bichão, velho. Cara, é muito roubado jogar agachado aqui dentro, aqui, cara. Ah, não, velho. Deu uma no rabão dele. Só que o meu monitor tá apagando, velho. Que raiva. Olha, velho, esse William Capataz, velho. Wilson, nem sei falar o nome do cara. Não dá pra ver de onde que ele veio. Ele vem abaixado, esse filho da puta. Só anda abaixado, olha lá. Ó, 25 e 23. Nossa, mim e muito esse cara que tá atrás de você aí. Nossa. 21. Ah, velho, eu nem errei muito, cara. Boa, alguém matou ele aí. Ah, partida encerrada. Nossa. Tem um, cara. Eu não consigo matar quase ninguém, velho. Mais uma dessa aí. É, que deu? Que? Tá 11h30 já, né? Tardão.
Tomara que não pegue uns caras tão bons que nem antes. Mas é mais que é um cara bom, né, velho? Olha um cara aí, ó, nas costas, nas tuas costas. Porra, caralho, o cara passou por todo mundo, ninguém viu. Foi lá pra dentro, foi lá pra dentro. Vai tomar no seu cu! Porra, velho! Ô, louco! Esse cavalo lá joga mesmo! Cara, esse cavalo lá. Melhor de motivos, cara. Matei um na granada. Cara, esse... Porra desses tiros parece que não tá computando, velho.
Ó, o cara que é sniper. Sniper é ousadinho. Oh, na cara. Você lembrou um, Fábio? Sei. É. Tem mais um aqui. Posso matar ele? Matei mais um. Ui, o cara foi mais rápido. Bom, pelo menos a partida não é. Ganhei. Nossa, é mancada isso dos caras terem uma proteção na base deles, né, velho? Não é dar a cara, não é morre. Nossa, peguei costa. Oi, então os caras da base. Ai, foi perto, hein? Boa! Quantas kills vocês fizeram? 10 kills aí. Aqui fez 7. Bom, olha. Olá, Pia.